Princesa Isabel, a princesa abolicionista, a princesa redentora, aqui no Rio Grande do Sul. Que história é essa? Ficou curioso? Então te vejo lá no canal Viver Agora, porque a gente está contando exatamente essa história aí. Princesa Isabel, a princesa redentora, no Rio Grande do Sul, aqui na região metropolitana. Então, bora com a gente pro canal Viver Agora. Se tu curte natureza, aventura e positividade, certamente vai ser muito bem-vindo junto com a gente nessa jornada. Te vejo lá.